E aí, galera, amigo do YouTube, tudo bem? Aqui é a Tami com mais um vídeo, galera. Estou trazendo aqui mais um videozinho de Dead by Daylight, trazendo aqui mais uma vez a nossa queridíssima porquinha Pigzinha, que foi uma das primeiras killers que eu joguei o DBD, tá? Se eu não me engano, eu joguei primeiro com a Pig, depois foi com o Doc. Foi os primeiros killers que eu comecei o pai a jogar. Enfim, hoje eu trouxe uma gameplay bem legalzinha mesmo, como vocês podem perceber assim. Primeiramente, eu estou no ranking de killer. É, quem diria, né? Porque eu queria conquista, mas pelo amor de Deus, foi sofrido chegar nesse rank 1 quando você tem, sei lá, no máximo 100 horas de killer. Não tem nem isso, eu tenho certeza, porque eu só jogo de serve. Mas enfim, o que eu trouxe pra hoje, tá? Vocês estão ligados que recentemente foi lançado oficialmente, depois de um mês, e ainda tá meio ruim. O mapa da polícia, né? Da delegacia do Resident Evil, que eu vou dizer, eu gosto muito, porque eu joguei muito Resident Evil 2 Remake, então eu conheço bastante aquele mapa. Então eu trouxe um videozinho diferente, uma build especialmente feita pra esse mapa, tá bom? Então, bora lá. Primeiro perk, obviamente, que eu vou usar o barbecue, porque é um mapa muito gigante, então toda vez que eu enganchar alguém, eu consigo ver a aura deles 40 metros pra frente do gancho. Também ganho 20% de stack, e a cada stack eu dobro meus blood points, então ele é muito, muito, muito bom, tá? O segundo perk é Corrupt Intervention, que eu fecho os três geradores mais longe de mim, que geralmente, inclusive, é uma informação pra quem não joga muito de killer, quem não tá muito ligado, que geralmente as pessoas nascem onde está o Corrupt. É muito difícil um survival não nascer onde está o Corrupt, então fica aí também uma dica pra quem é iniciante no jogo, tá? Eu trouxe também o Pop, que toda vez que eu engancho alguém, eu consigo ter um chutinho ali no gen que vai fazer com que o gerador volte 25% do que ele tava, tá? Então 25% do gen, vocês pensam assim, cada gen, eles têm um pistão pra ser ligado. Então ele desce um pistão do gen, tá? Então é basicamente isso pra vocês entenderem. Então tem 45 segundos pra chutar algum gerador. Então com o barbecue eu consigo ver a aura geralmente das pessoas. Se você prestar bem atenção, se as pessoas estiverem no gen, você consegue ver que gen tá sendo trabalhado. E eu vou lá e dou um chutinho e GG, beleza? Eu trouxe também o Devour Hope. Como esse mapa é gigantesco, muita gente não conhece ele ainda, tá? Então ele é muito bom pra esconder totem. Então eu trouxe sim o Devour pra colocar nesse mapa e vamos ver se deu certo, tá? Então com dois tokens, que é quando eu engancho cada token, são cinco tokens que a gente consegue jogar, que a gente consegue juntar, tá? Então eu tenho que enganchar o sobrevivente e, sa e sair de perto do gancho, porque senão eu não ganho stack, tá? Então se você gosta de jogar acampando, você não pode botar esse perk, porque não vai adiantar muita coisa, né? Mas enfim. Então dois tokens, eu fico 5% mais rápido por 10 segundos. Com três enganchadas, os sobreviventes ficam expostos, então eles caem no hit só, independente se estão, né, machucado ou não. E com 5 tokens a gente consegue dar more. Então, assim, se ele dá certo, é um perk extremamente forte, tá? Mas agora vem a principal parte da build que eu decidi pra trazer pra esse vídeo, tá? Que é esse addon, Rule Set Number 2. Que o que que acontece nesse addon? Esse mapa, ele é bem grande. Ele é bem grande. É o maior mapa que tem, se não o maior mapa no geral, tá? Então, toda vez que eu coloco a trap nas pessoas, elas não conseguem ver onde estão as caixas da Pig, pra já ir adiantando e tirando a trap, até ela ser ativada. Então, se isso aqui dá certo, é um desespero. Mano, é um desespero, tá? Porque você não vai querer fazer gen pra você não ativar a sua trap, e também você não vai querer não fazer gen, porque senão a partida não anda. Então fica aquele desespero. Esse addon, ele é insuportável, tá? Quando a Pig, ela geralmente força o mapa, ou enfim, tem um mapa grande que ela dá sorte de cair. E pra ficar um pouquinho mais fácil, obviamente, pra mim, eu coloquei o Jigsaw's Stat, que o que que acontece, tá? Sketch, na verdade, né, que fala, enfim. Ele aumenta uma caixa do Jigsaw, sim. Sim! Tami, você está muito tryhard. Sim, eu estou muito tryhard porque foi uma build, foi os addons montados para esse mapa, para essa questão, tá? Então, as caixas do Jigsaw geralmente são quatro. Com esse addon, ele adiciona mais uma. Então, são cinco caixas pra você tentar tirar sua trap, e você não pode ver onde elas estão até você fazer o gen, até você ativar o gen. Então é extremamente desesperadora, tá? Inclusive, esse vídeo foi incrível de ser feito. Ele foi gravado em live, porque eu estava jogando ela em live. Então, quem não me conhece, quem não me segue ainda, por gentileza, já está até aqui, twitch.tv/toshaika. Então, por favor, se você gosta desse tipo de vídeo, por favor, não se esqueça de dar o seu like, de se inscrever, porque falta, sei lá, cinco pessoas, cinco inscritos pra gente chegar nos
21k. Inclusive, muito, muito obrigada a quem apoia, quem nunca me deixou aí em todos esses dias. Então, é nóis, eu não vou mais enrolar, então, bora pro vídeo. Os caras vão querer fazer o gen do meio, tá todo mundo querendo fazer gen. Acho que é que eu pegava ela. Nossa, eu quase peguei ela. Sabia. Achou ela tóxica. Ela vai bater essa pallet aqui safe. Conheço. Bate. Ah, eu só queria bater minhas traps só. Ela caiu aqui. Meu Deus, que é isso? Vou mudar essa bind aqui. Vamos botar o original dela. Tô jogando mal de killer hoje. Sorry, guys. Jogando muito mal de killer hoje. Mais que normal. Tá bom. Aqui não tem mais pallet, que a mina gastou. Por que que eu parei? Ah, mano, eu ia baixar. Ah, ela usou, acho que life, né?
Pegar essa Cheryl. Dá minhas stacks de barbecue. Não fica nessa linha, não. Quero minha terceira stack do Devourer. Talvez o Devourer faça eu gerar nesse jogo. Talvez, porque os caras vão ficar preocupados com o Devourer e com as trap quando ativar a próxima. Boa. Ele vai sair aqui, ó. Agora você tem que procurar o Devourer. O Devourer. Fazer o gen. Tirar a trap. Tudo isso. Fazer tudo isso. Tudo isso agora. Meu Deus, eu fiquei presa. Você vai ficar presa. Nice. Agora tá todo mundo com trap. Todo mundo vai ter que dar um jeito agora de tirar a trap, de achar o Devourer e tudo. Mais uma stack eu dou more. É tudo... É tudo que eu precisava agora. Mais uma stack do Mori. Vamos ver se eu ganho de virada. Ninguém tá no meu Devourer. Mais uma stack do Mori. Os caras tão... Não, os caras pararam de fazer gen. Alguém caiu aqui. A Nia tá chorando, que eu tô escutando. A Nia tá aqui, que eu tô escutando. Tira! Tira, pelo amor! Obrigada. Ela quitou! Por que ela quitou, meu Deus? É só um morezinho. É só um morezinho. Por que ela quitou? Não faz sentido. Ela já morria no gancho. É só o Maurizinho. Por que que quitou? Não entendi. É só o Maurizinho.
Mano, não entendi. Ué? Tava indo mal bem as partidas. Tava indo mal bem as partidas, não entendi. Qual que foi o meme? Eu vou perder essa daqui, o último ele vai sair, vai acabar saindo, porque não tem como eu monitorar essa porta. É impossível eu monitorar essas portas. É impossível. Ele tirou. Ah, tá, ele tá aqui. Boa. Tá bom. Agora eu vou nele. Ele tirou o Devour. Dele. Cadê ele? Eu não entendi. Nossa, eu nunca vou conseguir monitorar essas portas. Ele vai conseguir sair, porque as portas são muito longe uma da outra. Olha a volta que eu dei. Ele vai conseguir sair. É impossível monitorar essas portas. Mas eu não entendi. Por que que todo mundo quitou? Tava indo todo mundo mó bem. Tava indo todo mundo mó felizão. Não entendi por que que todo mundo quitou. Sai logo, Leon. Eu não entendi por que todo mundo quitou. Isso é tudo orgulho de me dar o Mori? Nossa, eu vou entrar na... Entendi. Tagger não achou as portas? Não, é impossível. Não, é impossível. Nossa, ele morre! Ele morreu! Engraçado.